E aí, então, eu sou a Kay e você vai me deixar passar. Você não está na lista. Ah, o meu amigo Preban me colocou na lista. Preban devia ter pagado mais. Aí, você conhece alguém que tenha um T-85? Conheço. Eu tenho um. Speeder legal. Tem uns sucateiros tentando roubar ele lá fora. Quê? Sai da frente. Ninguém vai roubar o meu Joven. Acabei de customizar ele. Beleza, vamos arrombar essa porta, pegar o documento e vazar. Olha isso. Aqui estão eles. Ah, qual é, Preban? As instruções não tinham um pressostato. É a Kayvess! Tem Ferric. Deu muito ruim. Isso é ruim. Eles não estão parando. Eles não param de atacar. Ah, tá bom, tá bom. A gente tem que sair daqui. Era para as coisas terem sido diferentes. O que eu fui fazer? Hora do show, amigão. Tá, Nix. Vamos tentar atordoar. Já era, Kay.
Nix, preciso de distração. Isso não é hora de comer, amigão. Estão vindo atrás da gente! Que é isso? Distrai eles, Nix! Ela está... Não vejo ela! O que a gente vai fazer, Nix? Eu não achei que iam pegar a gente. Pegamos o documento. O casco. A gente vai ficar seguro lá. A gente fica escondido um tempo sem sair do sótão. Isso. E aí, amigão? Anda, vamos voltar para a cantina. É o único lugar seguro pra gente. Nada do Bram. Ótimo. Prefiro evitar essa conversa. Bram, eu não quero falar disso. Você achou que poderia entrar lá e roubar os Scandox mais valiosos de Canto Bight? Te avisei, Kay.
O sexto Kim vai querer te pegar. Invest! Sabemos que está aqui! Facilite! Não diga nada. Não faça nada. Não! Não! Qual é? Ela não está aqui. Mentira! Acha que eu quero o meu bar destruído assim? Tô farto dessa garota. Na verdade, vou ajudar a encontrá-la. Aí, acho que ela tá aqui fora. Não. Você atrapalharia. Vamos lá! Bram! Não é nada. Sua perna. Não é nada. Essa equipe é nova. Alto risco. Mas haja o que houver, termine esse trabalho. Só a grana já basta para pagar um transporte extraplanetário. É isso que você quer, né? É hora de ir, Kay. De vez. Eu vou voltar. Não. Não vai. O sexto Kim tá por toda parte. E eles não podem ver a gente, Nix. Thank you.
temos que ajudar a Kay. Abre! Você quer viver? Fala! Alcançaram o Briban. Pelo visto, não sou só eu que precisa sumir de Canto Bight. Você não pode se esconder! Você tá piorando as coisas! A sua loja tá cercada e você não tem pra onde fugir! Briban! Tá. O datapad do Bram disse que o nome do contato é Daniel. Deve estar por perto. Estamos perdendo tempo. Sobe aí. De onde você é? Você é daqui. É, mas eu nunca consigo ver assim. Cidade divertida. Você não é daqui. Quem é o alvo? Um chefe chamado Sliro. Ele comanda a quadrilha Zarek Bash. São novos. Ricos. E dizem que deixaram o submundo assustado. Ou seja, tem segurança. Bastante. Mas uma fortuna pra nós se entrarmos no cofre. O quebra-senha. Acho bom você e seu amiguinho serem bons, como o Bram falou. Desce aí. Daniel, como é que vamos começar? Quando você estiver no local, a gente ataca a entrada principal. Você precisa entrar, desativar a segurança e chegar na câmara. Vocês não brincam em serviço. Pra atacar um chefe do crime como o Sliro, não dá pra brincar. Thank you.